Estás a fugir de mim, Mariano? Não, Fátima, eu só ia buscar uma coisa ao meu quarto e depois ia para a sala, porque andava a fazer... Temos que falar sobre o que aconteceu ontem à noite. Pois temos. Senta-te lá e se queres ver. Não tens nada para me dizer? Não, Fátima, eu não me lembro de nada, logo não tenho nada para te dizer, não é? E eu acho que, como tu também não te lembras de nada, se calhar o melhor é... Pronto, se calhar o melhor é fazermos de conta que não aconteceu mesmo nada. Esquecemos esta história. Não pode ser, Mariano. Tu não vês que não se pode deixar as coisas mal resolvidas? É a mesma coisa que andar no carro só de porta aberta. Pois é, ok. Se pode magoar, não é? Claro! Então, tu propões o quê? Outra vez, Mariano. Ah! Outra vez, Fátima. Tu achas que isso é boa ideia? Tens é que cantar uma música de Tony Carreira. Fátima, mas porquê que tu insistes nessa história da música do Tony Carreira? Eu não sei nenhuma música do Tony Carreira. Então repete o que eu vou dizer. Está bem? Tá. Eu senti... Eu senti. Quem era eu sem ti? Quem era eu sem ti? Isso agora canta do início. Eu senti. Quem era eu sem ti? Um eterno vagabundo à tua espera. Eu é. No final. Esquece a música, mano.